vocês! Hoje estamos jogando mais um jogo de... Batalha! Isso mesmo! Uhul! Galera, hoje a batalha aqui vai ser top. Primeiro, nós vamos tentar desafiar aquelas pessoas, hein, Lucas? A diretora. E também, nós vamos mostrar os novos personagens que nós fizemos aqui para esse jogo. Isso! E primeiro, o... Naruto! Olha o Naruto do Lucas, gente. Espero que tem que ter um cabelo branco. Mas ficou legal aí, eu gostei. Ó. É. Ele tem, eu coloquei uma capa e a foca misturada com a abelha. Tanana. Ó, eu chamaria esse daí de Leôncio. Ele parece o Leôncio do Pica-Pau. Primeiro vamos com a foca, nós dois. Ah, mas aí tá muito igual, ué. Opa, mas olha as mãos. Ah, eu sou verde, né? É. Peraí, eu vou com o Naruto. Ah, ia ser legal nós dois então, batalhando beleza, então. De foca. Beleza, então vamos nós dois de foca. O leão marinho. É, vamos lá. Batalhando com nós primeiro. Que aí nós dois vai ficar vermelho se nós batalhar com as outras. É, então vai ser um contra o outro agora? É, e não é arrasto, tá bom? Então, beleza então, cara. Beleza então. Vamos lá. Preparando. Uai, peraí. Ah, nós já estamos no nosso habitat natural. É. Que é o oceano. Como é que é? Vai querer batalha? Vai querer o quê? Ó, foi mal, cara. Foi mal. Esperar os tubarões, mas como esse é seu habitat, então vou te levar. Que isso, cara? Opa, mas esse é seu habitat natural. Olha o que você fez, Lucas. Olha o que você fez. Foi sem querer. E eu vou ganhar. E aí? Quem perdeu? O abelha amarela venceu. Ah, é você! Olha o tubarão, olha! Vai-se! Ah, não, não acredito, cara. Não acredito. Ô, pai, foi sem querer. Eu vou tirar esse negócio. Vou lá, vamos tirar essa grade, deixa eu te ajudar você. Opa, a minha intenção não foi bater, ó, vamos lá. Vou jogar essa grade dentro do oceano. Beleza! Acertamos de primeira. É, ô, pai, obrigado por ter deixado ali que eu vou subir, tá? Pra onde? Você vai subir lá pra cima? Aham. Vamos lá então, cara. Vamos lá. Deixa eu mostrar como se faz. Você sabe que eu sou o amarelo, tá? Ah, eu sei, eu tô tentando escalar aqui. Gente, por que eu não consigo subir? Ah, quer saber? Eu vou ser corajoso. Você também não vai subir não, cara. Você vai ficar aqui embaixo comigo. Vem cá. Nada de subir lá pra cima. Vem cá que nós temos que esperar os tubarões. Vem me pegar então. Ó. Vem cá, vem cá. Aí, ó, já começou a chegar. Vem cá, cara, prepara pra batalha. Você não é corajoso? Ô, pai, vai nadar um pouco. Eu não, eu sou o senhor Leôncio. Eu vou esperar aqui todos os tubarões. Tá, né? Sai pra lá, tubarão. Sai pra lá. Ai, ai, ai. Deixa eu sair daqui, tá muito próximo do oceano. Ai, subi lá pra cima. Pai, você falou que você ia ser corajoso. Ah, mas eu desisti de ser corajoso. Eu prefiro ficar aqui em cima, aqui, ó. Ah, tava me confundindo. Vem cá. Você vai ser corajoso. Fica aqui. Não, não vai. Ai, sai, tubarão. Sai pra lá. Ai, meu Deus. Agora, ó, Lu, o que você fez? Agora tá difícil de subir aí, ó. Deixa eu passar por cá. Saia. Você é corajoso. Não, eu tô querendo fugir dos tubarões. Ô, Lucas, deixa eu subir, cara. Não, quando te vê assim, parece um rosto de boneca. Parece que as bonecas que não tem cabelo, não é? Legal, galera, legal. Mas é simplesmente o senhor Leôncio. Pode ficar aí embaixo. Os tubarões vêm. Ó, oh, não vale, cara. Vem cá. Você vai ficar aqui. Ah, tá querendo me pegar, né? Tá querendo me pegar? Vem, tubarão, pega o Lucas. Aí, o barco tá começando a virar. Quando ele começa a virar assim, é porque o tubarão vai descer. Sai, sai pra lá. Aí, deixa eu sair pra cá. Sai pra lá, tubarão, volta pro oceano. Você não sobrevive fora da água. Aí, deixa eu vir pra cá. Deixa eu vir cá pro começo do barco. Ó, tinha que ter jeito de eu abrir esse porão aqui pra mim entrar, ó. Ah, mas esqueci. O navio tá afundando. Ai, quase. Ai, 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 meu Deus do céu. Tá quase, vai. Ó, Lucas, não vale, cara. Não vale me pegar, hein. Você...
Ô, Lucas, você vai me puxar, cara? Vem, sobe! Em vez de você ficar tentando me roubar! Segurando! Ó, o navio tá naufragando, gente. Tomara que um tubarão venha e pegue o Lucas. Não! Tomara que um tubarão venha e pegue o Lucas. Solta! Solta minha perna! Ai, ai, ai! Ô, Lucas! Ai, ai, que socorro! Pegou! Ô, Cate, é sortudo demais! Ai, meu Deus do céu! Tá pra nascer um cara mais sortudo que é o Lucas, gente! Você é sortudo demais, cara! O tubarão pegou o Lucas e soltou! Da última vez que aconteceu isso comigo, o tubarão pegou e não largou mais! Ai! Ai, meu Deus! O barco tá naufragando! Papai, me ajuda! Sobe! Ai, ai, ai! Sai! Pega ele, tubarão! Eu tô segurando você, cara! Eu não quero ficar me por solta, aqui! Me solta. Ai, meu Deus! Vai, abelha verde, vai! E o Leôncio Verde venceu! Vamos lá, chacoalhar, vamos lá. A última rodada daqui. Vamos lá, última rodada daqui, galera. E vamos mostrar, opa. Ah, eu já achei que o barco tava afundando. Eu tô confundindo o meu com o seu, cara. Ai. Foi mal, foi mal, foi mal. Fora! Eu quero jogar, eu vou jogar lá embaixo. Deixa que eu jogo. Eu que vou jogar. Sai, eu que vou jogar. Sai. Eu vou jogar. Aí, fica dentro da gaiola, fica aí. Fica aí, deixa eu te levantar. Não, pai, fica aqui, fica aqui. Não, não, fica lá que eu vou te levantar. Vai você, eu sou melhor pra levantar. Vai lá, cara. Por favorzinho. Fica aí que eu vou te levantar. Eu não, você vai jogar a gaiola dentro do oceano comigo e tudo. Olha lá, isso que você ia fazer, ó. Ó, sai. Isso. Sai. Eu vou jogar. Deixa eu subir lá pra cima, porque... Deixa eu sair daqui. Ó, gente, eu sou o Leôncio Verde e o Lucas é o Leôncio Amarelo. É. Sai, Lucas! Eu quero subir, cara! Ó, eu ganhei e essa daqui também eu vou ganhar. Sai, tubarão. Aí, ó. Vai brincando aí que já tem tubarão da cabeça branca aí, ó. Sai pra lá, tubarão. Você não sabe que você tem que viver só na água? É. Por que você tá querendo pegar as pessoas aqui fora? Isso mesmo. Senão eu vou fazer picadinho de tubarão. Ô pai, tchau, foi bom conhecer você. Eu quis subir também, velho. Aí, aí. Aí, pulei lá embaixo. Tu, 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 tu. Deixa eu sair daqui, que senão daqui a pouco parece um tubarão aqui e eu não consigo escapar. Aí, ó, o que eu falei? Ai. Sai, sai! Sai pra lá, tubarão! Ai. Esses tubarão é tudo mutante! Olha o tamanho deles! Ai. Ai, ai, pegou! Para! Eu tô desmaiado! Voltei! Nossa, eu achei que ele tinha me pegado, não, cara! Eu não me achei, ia ficar mó feliz. Nada, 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 bem! Uma bugadinha! Aí! Passei por pouco ali, cara! É só eu, pai! Nossa, três tubarões, cara! Sai pra lá! Você tá doido querendo me jogar na boca do tubarão, né, Lu? Não vale, cara! Não, eu não vou fazer isso! A sua intenção é ver o tubarão me pegar! Não! Aqui, ó, os tubarão quebrou todos os corrimão do barco! Ai, meu Deus! É hora eu de tô com medo. Tentar sobreviver! Se você perder, você sabe a musiquinha que eu vou cantar para ti, mano! Que música, hein? Baby Shark! Não! Tururu. Não, essa música é horrível! É o do tubarão, mano! Mas é ruim! Vamos lá, vamos lá! Bom. Eles vai lá! É hora de colocar essa espécie! Ai, meu Deus, agora o barco tá virando! Salve-se, quem pode! Sai! Sai pra lá, tubarão! Quase, cara! É a sobrevivência, gente! É a última jogada! É a última jogada! Ai, eu tô com medo! Ô, pai, dá pra andar! Eu sei, mas eu já tô testando aqui, meu... Ô, pai! Foi mal, cara! Solta! Solta, cara! Eu tô tentando sobreviver aqui em cima! Solta, Lucas! Não! Eu vou ganhar de novo, hein? Só pega ele, tubarão! Pega ele, tubarão!
Pega uma abelha amarela. Por favor, pega uma abelha amarela. Não, uma abelha amarela que é a verdadeira. Pega a verde. Não, ele é uma abelha cara de leôncio. Você tá querendo me jogar aí embaixo? Ai! Ai, não! Eu mesmo me entreguei, cara! Ai, vai lá, vai. Me ajuda a subir, Lucas! Dá uma ajuda aqui, cara! Tá bom! Ai, ai, não quero dar ajuda, mas não! Ai, ai, ai. Eu tenho dificuldade pra subir, gente! Eu tenho dificuldade pra subir! Eu tenho dificuldade! Ajuda! Ajuda, mano! Ai! Ah, não acredito! Você não teve coragem de ajudar o mano! Não! Ainda bem que eu não fui pego por um tubarão! Galera, o jogo foi muito legal, mas nós já vamos ficando por aqui. E vocês fiquem todos com Deus e até a próxima. Isso mesmo. Vou lá, dá um mergulho. Yupi.